Uai, a avó da avó de Natália não entra água, não. Nossa, só... É. Só o volume. Tem? Aí, um colega meu, a gente se meteu num lugar lá, né? Não ficava de um lugar bem pra pegar umas câmeras muito aleatórias. Esse do lado de cima mesmo. Vai parar aqui o caralho. Mosquitada desgraçada. Não era querendo parar. E eu tô morrendo de sede, só não vou tomar minha água porque só tem um pouco. Lá em cima tem água mais limpa, daqui de baixo eu não quero muito não. Eu falo a verdade, eu não quero não, daqui a pouco eu tô cagando aí nas calças. Mas aonde que eu ia pisar? Nossa, que ia pisar. Ai, aí tá vendo. Nada, tava te filmando. Falando na cabeça aí, você tá fazendo tudo errado. É, porque você foi por lá. Não, só escorreguei. Erros de filmagem. Acho que é por aí mesmo. Tem? Filmagem. Ai, agora eu tô com vontade de tomar banho. Aqui não tá frio mais não, muito igual tava lá embaixo, não tem. Agora eu já tô aqui.
Mano, esse arranha-gato, unha de gato é foda, velho. Pega essa paradinha. Teve uma história mó assombrosa que eu passei aqui. Conta. A gente tava contando história, né? Terror ali de noite na cachoeira. Isso foi no domingo, tinha gente pra caralho. Contando história, né? De terror, que tinha um cara que ficava na cachoeira com um boné de palha girado na cabeça, aqueles redondos, tipo de caipira mesmo, sei lá. Aí, tipo, foi um cachorro que pescando no meio da cachoeira. Aí, do nada, você passava perto desse cara, ele olhava pra você, você passava, ele sumia e te dava uma chicotada. Eu, hein? Aí, beleza, tipo, no outro dia, geral foi embora e a história já tinha sido contada, né? Cuidado aí, já tinha sido contada. No dia que eu subi aqui pra ir lá no topo sozinho, eu vi a mesma fisionomia do cara, um velho com um boné de palha girado na cabeça, com um cachorro do lado e pescando na cachoeira. Aí arrepiei na hora, velho. Falei, caralho, velho, não vou voltar. Continuei, passei pelo cara e falei com o cara e tal, e fui. Quando eu voltei, tipo, eu olhei assim, era o senhor, velho. Não tem como ele ter sumido tão rápido. O cara sumiu em, tipo, 5 minutos. É porque você... Não deu uma chicotada, não. É porque você ficou com medo. Caralho, mas, pô, história de terror, no outro dia, a mesma fisionomia do cara, velho. Na cachoeira ainda. A cachoeira de Matilde lá em Alfredo Chaves não é tão bonita quanto essa. Não é? Tudo na minha cara assim. Buceta. Quase caí. Vamos ver como é que dá a câmera. Você tá tipo. Lembra? Ligado. Quê? Tem o quê? Aham. Aonde que eu vou tirar foto, Vinícius? Você que vai tirando. Tu. Vai escolhendo, velho. Vai ter um lugar bonito, lá em cima tem um lugar doido. E tipo, você pode tipo sentar num banquinho e a cachoeira ficar caindo na sua cabeça. Mano, o Mestre Álvaro também tem cachoeira. E consegue ser mais claro do que a água daqui. É porque é quando mais... Eu acho que é quando mais é pedra, não tem? Aqui é muita terra misturada com areia. Mas talvez lá é mais pedra, entendeu? Ao redor, aonde que a água cai, talvez seja mais pedra. Como que formam umas coisas dessa, né? Não existe de 10 anos.
Então, Isso não foi muito daí. Com certeza foi umas... Ixi, desde o início do mundo. então, isso que eu tô falando. O que é aquilo ali, Vinícius? Um peixe? É um peixe, não é? Olha de baixo. É não, a pedra doida, eu viajei. Eu já saí de perto, achei até que era uma cobra, velho. Você acha que fosse uma cobra de ataque com a cara bem aqui? É uma pedra, não é? Né não, doido. Sai dessa porra aí. É a pipa, velho. Tá doido, é uma pedra, doido. Parece uma cabeça de uma cobra, velho. Tá doido. Parece a cabeça de uma cobra. Uhum. Aqui eu olhei pra trás, só tava gordão, mais gordo, não tem? Por isso que eu falei. Tá doido? Imagina, uma anaconda aqui. Tá doido. Querendo comer a gente. A pipa é uma assassina do filme, né? Desgrameira. Hoje ninguém colocou nenhum empilhamento de nada. Tem dia que tem um prédio, nem de pedra empilhada. Ó a aranha, Vinícius. Já vi essa areia ali. Cadê ela? Olha, ó. Ah, tá. Tá vendo? Olha só o tamanho da teia. Vamos passar por ali, ó. Vamos passar aqui, a gente já tá aqui, não quer essa teia, passa. Calma aí, velho. Ah, depois ela faz rapidinho. Segura que abre, né? Só subir aqui. Melhor. Aí, cameraman. Cameraman. Câmera girl.